Tudo bem, eu sou o Raul, tô brincando. Eu sou a Ana. E eu sou o Raul, finalmente, hein? Pelo amor de Deus, agora, depois de um vídeo deletado. Na verdade, depois de 2, né? Mas Mostra aí pra eles a nossa aventura. hoje vamos explorar a mata fechada. Só que Quer dizer, lá a gente não pode. só que a gente Eu vai não explorar. menti. A gente vai explorar até o final da mata fechada. Peraí, até o final do nosso quintal, da mata fechada. E depois lá tem a floresta, né? A floresta dessa parte aqui, até a barrinha, se chama Floresta do Limão. Eu queria o nome. É em homenagem às duas limoeiras que tem aqui. Tipo aquela. Deveria ser Rua da Mônica, né? Porque é Rua Limoeiro, né? Mais ou menos, né? Mas vamos lá. Ai. Meu Deus do céu, quase que eu caio. Raul, o que você tá fazendo aí? Eu atirei a floresta no meu pé. A gente vai até o final e vai voltar escalando, não é, Ninha? Mas aí, Só tem que tomar cuidado pra não cair, né? no vídeo, quando a gente tava brincando aqui, ó, eu pisei aqui. Cuidado aí. Deixa eu pisar também, que eu Não quero pode. saber a dor. Tá bom, então pisa. Já pisei logo. Mas cuidado, hein? Nossa, não dói. Daí, pô, ó, tem essa árvore colorida embaixo, né? Nossa, eu nem vi essa árvore. Não pode Rola eca, não. Tem bicho aí. Eca. Não gosto de rosa. Tem rosa na árvore. Se tivesse azul no lugar do rosa, Tem. ou se fosse essa árvore inteira azul, eu gostaria. Porque vocês sabem qual é a minha cor favorita. Tuts, turunts, tunts, turunts, Olha aqui. tunts, turunts. Não, olha aqui. Sim, eu sei. É que eu Mostra tô você, mostrando que é Samuca. azul. Quê? Mostra você aí, ó. Rapaziada, que você tá mostrando aí a mapa. Aí, ó. Olha aqui, ó. Isso daqui é sujeira, não pode poluir. Ô, gente, vamos ter grade. Não vamos? Cuidado que lá na grade pode ter algum bicho. Sei. Que a partir de lá já tem um bicho verdade. que a gente ainda não sabe. Pode até ter a onça, só que a onça daqui de Mariporã, né? Que é aquela toda preta. Eu esqueci o nome. Mas vamos lá. É uma pantera negra. Não. Tem outro. Aqui de Mariporã. Ó. Não pode pisar nesse negócio, hein, Ana? Por quê? Porque não pode. É as coisas que a vaca come. Vem. Vamos lá. Vamos subir. E a gente vai escalar aquele morro lá. É por isso... Falou o maior do que esse, né? É mais ou menos, né? Aquele era o menor. Mas já estamos preparados por causa daquele mesmo menor. Tô cansado. Tudo bem, vamos lá. E a nossa aventura começa... Eita, já começou mesmo. Engraçado é que é por isso que eu chamo de aventura. Será? Não, põe a mão no chão. Você pôs? Eu quase. Vamos lá, Aninha. Aí, subiu. Conseguimos completar nossa missão. Calma aí, que faltou uma coisa. Quer? Não, tá gravando aqui. O Raul Eu? e eu também. Samuel, a Aninha e o Raul conseguimos completar a missão. Você nos ajudou aprendendo o que a gente estava falando, né? E deixa o like. Não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho. Tchau!